Olá, minhas delicinhas da internet. Meu nome é Marilyn Jenny e hoje vou falar sobre uma história aterrorizante. Um pai obrigava a própria filha a comer fezes e a beber urina. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo, então? Bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo nos comentários o link para Segredos da Sedução, onde você vai ter dicas incríveis aí para seduzir aquele crush que você está afim. A menina tem apenas 13 anos de idade. O pai, um sádico maior, a obrigava a comer as próprias fezes e a beber a sua própria urina. Além disso, ele fazia coisas horríveis com essa menina. Segundo relatos dela mesma, ele enfiou uma mangueira no órgão genital dela. Ele a privava de comer, de beber água, enfim. Era tortura atrás de tortura. A mãe presenciou algumas torturas, mas tinha muito medo dele. A gente já percebe que ele é um sujeito que não está com a sua sanidade mental em dia, né? Precisa sim de intervenção, inclusive psíquica, né? Esse sujeito precisa de tratamento psicológico. Porque para uma pessoa fazer isso com outro ser humano, ela não tá bem das ideias, já não tá. Além de crime, né? Porque ele torturava a menina, é também uma questão aí de intervenção psicológica também, tá? Precisa sim ser acompanhado por um tratamento psicoterápico, porque você fazer isso com a sua própria filha não é algo normal. Né? Aliás, fazer isso com qualquer pessoa, seja ela filho ou não, não é algo aí que está dentro da normalidade. A gente está falando de um quadro totalmente sádico, né? Ele apresenta aí um prazer de fazer o mal ao outro. Além disso, ele a impedia também de tomar banho, deixava a menina suja. Enfim, ele a torturava de diversas formas possíveis e imagináveis. E as torturas são inimagináveis. Ele colocava um bicho de pelúcia no nariz para impedir que ela respirasse, rasgava a roupa da menina. Então, a menina às vezes reclamava que estava com sede, ele não dava água, e aí ele simplesmente abriu a boca da menina e cuspiu e colocou o seu rosto em uma poça de lama no quintal. Ou seja, era atrocidade atrás de atrocidade, era maus tratos atrás de maus tratos. Ainda bem que houve uma interferência e a menina vai precisar de cuidados, obviamente, porque ela deve estar traumatizada. Imagina, o seu próprio pai cuspindo dentro da sua boca, colocando sua cara na lama, enfiando mangueira na sua periquita, fazendo você beber urina, fazendo você comer fezes. Como que vai estar a cabecinha dessa menina? Ela precisa de a intervenção psíquica urgente. Uma pessoa que é torturada, que é maltratada, pode acontecer, se não bem acompanhada, se não bem tratada, dela também virar no futuro um torturador, porque ela vai projetar no outro o que aconteceu com ela. Muita gente que sofreu abuso na infância acaba no futuro também abusando. Por isso a intervenção psíquica é urgente e crucial nesse caso. Essa reportagem, ela causa um pavor muito grande, porque esse tipo de pessoa tá aí convivendo na sociedade, sendo que é um sujeito que, obviamente, não está em condições em estar em sociedade. Tem que sim ser tratado e só poderia sair aí livremente se houvesse comprovadamente aí uma cura, porque se ele faz isso com a própria filha, que é sangue do seu sangue, imagina o que não faria com outra pessoa. A gente pode até colocar aí no nível de sadismo do Chimbinha, né, que tá preso inclusive até hoje, porque é um caso bastante emblemático e que precisa de cuidado aí muito redobrado e específico. E tem pessoas que de fato são irrecuperáveis. É até difícil a gente falar isso, né? Mas tem gente que, sim, não vai ter terapia que vai curar. O sujeito é ruim, o sujeito tem prazer em ver o sofrimento alheio. É algo que vai além até do seu próprio controle. E você aí de casa? O
O que você achou disso tudo? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. Tem aquele botão que eu sempre falo por aqui. Inscrever-se, apenas um clique. E você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, vou ficar feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse coração gigante. Fique na paz. E até a próxima. Tchau.